Os bancos e as mesas são de pneus velhos. Eles também são usados para o plantio de ervas medicinais. E até o tucano é de pneu. Essa é apenas uma amostra do projeto que rendeu o prêmio Escola Cidadã, da Fundação Aurí Luiz Bodanese. A diretora Silvana foi uma das responsáveis pela transformação que aconteceu no local. O que a gente fez esse ano foi aprimorar tudo o que já tinha, fazendo uma escola com mundo sustentável. A gente aprimorou fazendo a repaginação da escola, a arborização e também a gente colocou que já tinha ano passado que a escola já vinha produzindo a horta, né? A horta com produtos orgânicos que é uma uma renda que a, que a escola tem extra. Para isso, ela contou com a ajuda de toda a escola. A Andreia, é coordenadora pedagógica, e disse que tudo começou a ser pensado ainda no início deste ano. A gente inicia o ano letivo com os professores faz um levantamento de dados das questões ambientais que são realmente necessárias para se trabalhar na escola e a partir daí é que nós começamos realmente com as ações quando os alunos chegam na escola é que nós começamos a colocar em prática as necessidades que a escola tem e a gente também trabalha muito a importância da necessidade que a comunidade tem até os pais se envolveram é o caso da Kátia mãe da Luana e além deles aprenderem a produzir o que eles se alimentam o que eles vão comer né eu acho que ensina eles a cuidar da escola é um incentivo para eles fazer isso em casa também, né? E eu acho que é bastante importante. A Isis está no oitavo ano e também ajuda a cuidar do espaço onde estão as ervas medicinais. Para nós foi bem importante, pois a gente pode aprender coisas que a gente ainda não sabia. Aí na aula de ciências a gente vem aqui, a gente limpa, a gente estuda sobre as plantas, a gente faz várias coisas com as coisas que a gente plantou. Uma das responsáveis por repassar esse conhecimento foi a professora de ciências e biologia. A gente trabalhou com a questão dos pais, dos avós, a gente fez uma coleta de dados onde a gente viu conhecimento empírico, trouxe para a escola e aí a gente trabalhou. E transformou no conhecimento científico. Os alunos ainda mapearam as espécies nativas de uma área de preservação permanente que fica atrás da escola. Depois disso, foi feito o plantio de mudas nativas, e por lá eles têm um contato direto com a natureza. E essa aqui é a horta da escola. Os alunos trabalham diretamente ajudando a cultivar todo esse espaço. E o que é produzido acaba sendo comercializado. E os recursos foram usados na compra de livros neste ano. Foram mais de 20 projetos inscritos em todo o estado. A escola vencedora, professora Antônia Gazino de Freitas de Lajado Grande, recebeu um televisor como prêmio principal. Mas o maior benefício foi o envolvimento com toda a comunidade escolar que hoje serve de exemplo. É envolver os professores, mas que esses envolvam os alunos, que envolvam a comunidade. É bastante importante que os pais venham para a escola, que a comunidade seja envolvida e que conheça o que a escola desenvolve. Né? E o prêmio Escola Cidadã, eles estiveram essa semana lá em Chapecó, na premiação, onde eles a receberam, é promover essa socialização também. Que outras escolas vejam o que elas, essa está fazendo e que também se sintam contaminadas para fazer esse, esse movimento.